Esse vídeo de semana passada, but o universo não cooperou. Mas hoje o dia nasceu com a Nakshatra de Titra e estamos aqui é, falando sobre esse assunto. Semana passada eu estava assistindo Thomas Crown Affair, um filme de 68 que foi regravado com o Pierce Brosman depois, mas tem muito a ver com essa Nakshatra. Vamos lá. É, essa nakshatra ela tá na divisão de virgem com libra aí tá aqui virgem de um lado libra de outro é mercúrio de um lado ah, vênus do outro ela é regida por kuja ah, marte e ah, esse daqui é o twastar o vishokarma que é o arquiteto o artífice celestial. Ele ainda está dentro dos atributos de fogo. Aqui tem uh, essa característica de artífice: uh, pérolas, diamantes, coisas desse gênero estão associadas a Snakchatra. Uh, aqui também está aparecendo bastante ornamentos, assim, coisas bastante brilhantes. Tem uma coisa meio artística aqui. É... Eu não sei qual é o animal, que, não sei se é, essa parte do animal eu já não decorei, porque tem tempo que eu estudei para fazer essa nakshatra, mas isso também não é a era que a gente tá falando disso. Então, aqui tá entre virgem e libra, tá no finalzinho, aqui tá titra, que explica, é e essa nakshatra, ela tem uma particularidade, que ela teoricamente regula todo o sistema do zodíaco. Veja só. Ela está a zero graus de Libra, e teoricamente a gente sabe qual é o zero graus de área sideral por conta dessa estrelas pica. Ah, não sei se vocês viram um vídeo meu da parte de outros que é sobre a Yanancha, etc. tal. De fato, de fato, o Zodíaco, que a gente chama, ele é uma construção ou energética ou tropical. Ah, o Zodíaco Sideral. Por exemplo, tropical, desculpa, ele diz que no dia 21 ou 22 de dezembro, no hemisfério sul, é verão, ok? Mas portanto para o sul quanto para o norte, você começou Capricórnio. Para, que a gente está chegando agora no solstício, para o zodíaco sideral, isso não é assim que conta. É contado a partir do... Hum, o Ares, ele está relacionado a essa estrela, hum, digamos assim, 180 graus dela, o início dela. E hum, na prática hoje em dia dá que o início do que é o Capricórnio sideral, se fizer a conta dessa forma, dá meio que uns 15 de janeiro, hum, considerando esse processo que é chamado de precisão dos equinócios. Tem vídeo meu para trás disso, mas o ponto todo é que é, é, o, o Ayanamsha de Lahiri é feito a partir dessa estrela, que é uma estrela com muita precisão, que é uma coisa que a gente está conversando. Então, o nome dessa Nakshatra Titra. Panchamarrabuta Agni, o número 14 dessa segunda etapa, e um, é Alfa Verdines, o nome, digamos assim, astronômico um, moderno dessa estrela. Ela é uma estrela com um, um certo grau de visibilidade grande, considerando que. É, a gente já viu mais outras lá, que é mais 2 e já é bastante visível. Essa daqui é bem visível, só pelo que eu me lembro é menos 22 nessa contagem. Qualquer coisa até 6 é visível nessa uh, conotação aí. Então, ela é a quinta, e toda quinta na nakshatra, de qualquer uh, período, seja rádio, o primeiro tamanho, o segundo ou. O Saturno no terceiro é regido por Marte. Ah, bom, então, em termos de história cósmica, eu não vou começar lá do Ashuine. Ashuine meio que foi o um período de fecundação, as leixas meio que virou uma pessoa com um certo grau de autoridade emocional. Aí vamos voltar para Magá. Então, em Magá, aquela pessoa já meio que saiu do mundo, procurando saber quem ela é e se, digamos, se colocar no mundo. Ah, empurrou a Pauguni achou a festa, <laughs> pelo menos modernamente, engravidou, <laughs> no sentido de que tem relações sexuais, tem um processo de criação. O Tarapauguni, o que aconteceu? Tem que casar, tem que ajeitar, senão vai dar o um escândalo, etc. E chegou Rasta, e beleza, agora tem que trabalhar, assumir a responsabilidade, etc. Ah, que foi a Nakshatra anterior, em Titra. Ah... <coughs> as coisas meio que ficam mais intensas a pessoa meio que tem que chegar e não tem tempo para dormir porque o filho ah, tá chorando e tem que levar o cachorro no veterinário e aí a casa e aí o carro bateu e aí não sei o que de outro negócio a pressão tá intensa tá muito intensa ah, o desejo fundamental dessa Nakshatra é que ela possa ter um magnânimo espetacular maravilhoso, é, extremamente brilhante, ah, feitos. Offspring aqui no sentido não é só ah, pessoas que nasceram a partir dele, mas também feitos que nasceram a partir dele. Ah, Na anterior Rasta ah, tinha muito uma particularidade de ser é, destro com as mãos. Aqui, é, o objetivo é meio que ser... Como é que é o nome daquele cara? É, que está construindo a capela... Não é Cistina, Aquela catedral lá na Espanha. Que são 100 anos de construção daquela capela. É a igreja lá. Ah, dali. Isso? Não. Ah, já não lembro mais agora. O Vata está louco. <laughs> Mas é esse tipo de coisa. É fazer um negócio tipo pirâmide. É fazer um negócio tipo aquela catedral lá de Barcelona, da Sagrada Família. É fazer. Ah, assim, gente. É fazer feitos, assim, sobre humanos. Porque o principal efeito que uh, o Tuás faz é diminuir o sol, a gente vai chegar lá já já. Então, a base superior é que existe uma ordem divina, a base uh, material. É de que isso tem que ser expresso de uma maneira verdadeira, real, uh, sincera. E é muito interessante isso daqui, que é a capacidade, o Shakti, de acumular mérito nessa vida. Então, no geral, essa Nakshatra de Tita é uma Nakshatra muito intensa e muito de transformação, porque ela está começando a entender que a vida materialista não é esse passeio todo, ainda que aqui, até a Swati, que é a próxima a ideia da festa ainda continua intensa. Ah, então, nesse sentido, o tamas, tamas, sátua, uma visão que me faz sentido, é que tamas é, é o período onde a matéria está mais densa, a consciência está mais densa na forma de matéria. Dentro desse período, ele está na metade, que é o período tamas, onde isso está chegando ao seu apogeu. Ah, e sátua, no sentido de que isso está chegando a um refinamento. As próximas três nakshatras vai ser tamas, sattva e vai ser rádias, depois tamas, depois sattva. Então eu não entendo isso como, ah, é porque essa nakshatra é tamas, é porque essa nakshatra é sattva. Não, ah, eu acho esse entendimento que é forçação de barra. E basicamente eu entendo isso da forma, como um contexto inteiro. E aí você entender esse processo do rádias, tamas e sattva e fazer terços dentro dos nonos e fazer terços dentro dos terços dentro dos nonos para ficar aqui na história. Radhas, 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 tamas. Radhas, radhas, sattva. Aí continua. Radhas, tamas, radhas, radhas, tamas, tamas, radhas, tamas, sattva. Se você está perdido, não se preocupe. Você assiste os vídeos anteriores uh, desse ano do Nakshatra Series. Um, que aí isso fica um pouco mais claro. Porque o foco da gente aqui é falar dos devotos. Então, mais uma vez, eu sempre gosto de mostrar o Book of Nakshatras, do Prash que é onde eu tiro essa parte do Gotra. Eu já vou falar da questão do Thomas Crown Affair, mas deixa eu falar isso um pouco antes. É que eu estou com tempo corrido hoje, eu estou na pressão, eu tenho que sair daqui a pouco. Bem dito, Nanakshatra de Tita. Então, esse uh, Saptarishi, ele uh, é para ser o Kratu, uh, que eu não corrigi, do Rasta, uh, porque não deu certo. Ele é para ser o inspirador, o mais criativo de todos os uh, Saptarishis e isso tem muito a ver com essa capacidade artística dessa nakshatra talvez a nakshatra que faça coisas mais da paverada assim no sentido de belas seja essa nakshatra não tem ninguém que tenha uma capacidade de fazer nada tão bonito nada tão pérola nada tão diamante nada tão ah, pérolas pedras preciosas como essa nakshatra porque ela aguenta toda a pressão que é necessária para fazer com que isso seja produzido porque para você fazer essas coisas bonitas, você precisa de muita pressão, você precisa de muito calor, você precisa de muita energia, você precisa principalmente aguentar isso tudo. Aí vamos lá, chegamos ao Toastar. Aí, rapidinho, mostrando o livro da Comila de novo, onde está essa parte das direções. Ah, eu já olhei isso, mas não decorei ainda. O livro dela, eu acho que começa com o Sul, aí vai girando: Sul, ah, Oeste, Norte, e Leste. Se não é assim que gera é o contrário. Mas basta vocês verem lá a partir do primeiro vídeo do Ashwini e seguindo que dá pra ver que faz essa ordem. Bom, então basicamente, existiu um momento onde o sol tinha brilho demais. E ele falou, puta, minha esposa não tá me aguentando. Ah, eu preciso que você me diminua os raios. Aí ele criou a arma do Indra. Ele criou ah, o Pushpak, que é o um negócio onde eu orava na... Uh, sequestra-se a seta, ele criou, eu não sei se foi o tridente do Shiva também, eu acho que não, uh, mas ele criou algumas coisas que são consideradas assim feitos inacreditáveis, entre elas o, o pote, o cálice, onde os, uh, no período védico, os devas tomavam sono. Uh, uma coisa que é bem importante é que ele tem a capacidade de tolher Aquilo que é excessivo e tirar aquilo que é demais de uma coisa para que aquilo fique perfeito. Tinha uma vinheta da Globo muito tempo atrás que é, ele olhava para a pedra, aí começava a bater na pedra e tirava o rodan ali de dentro, ah, o pensador, e falava, Parla! É, bem nesse sentido, essa Nakshatra tem essa capacidade de tirar tudo que é excessivo para que o que é certo possa aparecer. Então, esse é um aspecto importante do. A Vishokarma, ou do nesse sentido de fazer as coisas ah, ficarem perfeitas, o mínimo que precisa para ser perfeito. Aí tem toda uma história sobre a questão da, ah, do processo de fazer os potes ah, sagrados, mas o que eu vou, de alguma maneira, aqui, dado a pressão do tempo hoje, que é uma coisa bem relacionada à Titra, é colocar é que normalmente essas essas criações esses esses feitos ou eles são copiados por outras pessoas ou eles não são normalmente dado crédito para a pessoa que fez então por exemplo o Nikola Tesla é, criou um monte de coisa que o Benjamin Franklin depois acho que o é Benjamin Franklin que é o nome certo que ficou reconhecido como pai da, da aviação estou com Santos Dumont na cabeça como pai da eletricidade nos Estados Unidos mas não foi ele que criou ele de alguma forma roubou do que o Nikola Tesla já tinha feito. Os irmãos Wright ou Bright, sei lá como é que é o nome deles, eles são muito mais conhecidos nos Estados Unidos como os inventores do avião do que o Santos Dumont, ainda que tecnicamente isso não seja muito válido. Então, uh, essa história também é importante do Tuastar. Vocês podem ver isso depois com mais calma nesse livro, The Divine Forces of Lunar Nakshatras, da Arade, uh, de ter problemas com o irmão. Ou ter problema com o rei, de eventualmente ter gente que filho foi preso, ou que foi assassinado, etc. E tal. É uma nakshatra meio onde de vez em quando rola um sangue, como sendo uma nakshatra de Marte. Mas a nakshatra de Marte, ela é sem, das nakshatras de Marte, essa é a mais voltada para dentro, para um trabalho intenso interno. Essas são pessoas que passam por um grande período de estresse interno e aguentam esse estresse em busca de fazer a obra perfeita, de fazer o um assalto perfeito, de fazer a bujinganga perfeita, de fazer uma coisa que ninguém consegue fazer. Aí nesse capítulo aqui, ó, The Reborn Brothers, ele fala um pouco sobre esse aspecto do ser assaltado, de não ser reconhecido, das invenções. São problemas de que, no geral, vai ter problema com patente. Então, por exemplo, uma pessoa que tem um mercúrio forte, nessa Nakshatra, a gente já vai falar do mercúrio, é uma pessoa capaz de trabalhar bastante com patentes e trabalhar bastante com a ideia de defender patentes, etc. Aí, voltando ao Thomas Crown Affair, que daqui a pouco eu tenho que sair. Nesse vídeo, essa nakshatra ela tem uma coisa muito particular, que ela tem o segundo padá dela, que é o último padá do signo de virgem, que é vargotama de virgem. Se eu falei de otches, não esquenta. Presta atenção no que eu vou falar depois. E o primeiro padá de Libra, que uh, é o terceiro padar dessa nakshatra, que também é um padar Vargotama que é uh, Libra no Rashi e Libra no Navamsa. Esses dois eu acho que é a única nakshatra que tem uh, que isso acontece. De todas as 27 nakshatras, eu teria que ver isso de uma maneira mais detalhada. É a única nakshatra que tem dois Vargotamas juntos. Uh, e isso faz. O que ela seja uma das nakshatras mais potentes e paveradas do mundo. Uh, se vocês quiserem ver um pouco sobre o que, que eu estou falando, assiste esse filme de 68 de Thomas Crown, Affair. E o cara, o Thomas Crown, ele representa exatamente, perfeitamente, o que, que é essa nakshatra no Padá uh, do final do Virgem, uh, Vargotama do Virgem, uh, onde. É, o, a capacidade de inteligência e de cronometrar do tempo e entra e assalta o banco e não sei o que e não deixa vestígio e não sei o que, o esquema é perfeito. E a Vicky, ela é a expressão perfeita do Vênus, sedutora, extremamente linda, extremamente encantadora, extremamente inteligente e com uma capacidade muito grande de ah, entender a falcatrua. Ela fala: é, Eu sou uma. Não é vadia que ela fala. Mas ela, ela fala, think dirty. Uh, pense podre. Uh, saiba ver as coisas de uma maneira errada. E mesmo assim, uh, aproveite a vida. Essa, esse filme do Thomas Cromwell Fair, ele, eu vi ele dois dias depois de estudar para fazer o Senac chatra, E eu ria, assim, loucamente. Minha esposa não conseguia entender de tanto que eu estava rindo. Ela falava, pô, explica. Mas, assim... É... Uh, ainda que é muito provável que a Vicky no filme tenha Uraru lá, e não exatamente o Vênus. Porque, é, bom, não vou falar do final do filme. <laughs> Mas é, o ponto todo é que uh, essa nakshatra, esse devata, tá estão muito relacionados a coisas com muita tensão, com muita intensidade, com muita pressão, com muito calor, com muita precisão não sei se eu já falei, se eu não tiver falado, eu falo de novo e com o um processo de transformação. Esse é o primeiro período onde as pessoas vão começar a vivenciar ah, alguma impressão de que o mundo material não está plenamente certo. Só que essa impressão passou rápido demais para entender. Em Swati vai ser a coroação, que é a próxima nakshatra. É interessante que isso acontece no nakshatra durar, que é o apogeu da matéria. Não tem nada mais apogeico, apoteósico, do que esse lugar. Então, uh, o Twister ele tem essa capacidade de acumular méritos nessa vida, porque no geral faz esses feitos a comando de alguém. E normalmente tem algumas cenas. Ele no geral uh, busca que essa obra sirva para uma outra pessoa. E uma característica importante é que ele no geral tolhe coisas, ele diminui coisas. Ele aperfeiçoa coisas tirando elas, através de pressão e calor. Ele vai tirando coisas até que o ah, mínimo funcional perfeito fica ali, como se fosse, digamos assim, o processo de miniaturização do Japão. Vai diminuindo, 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 vai ficando mínimo, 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 até que o dali, antes do que um computador inteiro de uma sala, de um prédio inteiro cabia, aquilo dali cabe, um negócio muito pequeno. Eu me lembro bastante do Star Trek, que o a gente na época que passava Star Trek já tinha o conceito de disquete. O disquete deles em termos era um negocinho assim, assim meio diamante, uh, meio pérola, meio cristal assim que botava e aquilo tinha toda a informação de sei lá quantas toneladas de tera ou outra giga. Bom, então nesse sentido uh, essa é uma nakshatra muito intensa, com muita pressão. E essa, esse devata ele é a capacidade de transformar essa intensidade, essa pressão, em algo mais elevado, mesmo que num curto prazo pareça estar tá cortando, parece estar tá tirando, parece estar tá diminuindo, parece estar, tá de alguma forma, podando. Um bom exemplo disso é a ideia do bonsai, no sentido daquilo ser minimalista e ser muito perfeito, muito bem acabado, muito pequenininho. Mas muito é, completo, ok? Bom, então preciso sair. Esse ficou um pouquinho mais curto, mas era o que era possível fazer hoje. Hum, agradeço a paciência aí de vocês, e a gente se vê no próximo Niswati, que é. Hoje eu vou pensar a música para próxima <laughs> sessão, tá bom? É, eu ia fazer da Missão Impossível também. Hum... Mas se eu fiz a missão impossível, era pra ser o do James Bond. Mas o Vato tá louco mesmo, paciência. Então é isso, pessoal. Grato pela presença. E se você gostou e quiser compartilhar, fica à vontade. Mas pelo amor de Deus, <laughs> nos comentários não fala. ai ah, eu tenho essa Naxada, o que isso significa? Eu sempre vou responder. No final do mês, quando eu tenho tempo pra isso, marco uma sessão. Eu só falo sobre mapas num sentido mais completo. Essa história do tipo, ah, o sol nisso significa isso. Depende do mapa como um todo. Ah, depende qual dasta está ativa. Então, assim, os comentários do YouTube são sempre bem-vindos. Se você quiser continuar comentando esse tipo de coisa, comenta, não tem problema. Mas eu sempre vou continuar respondendo. Estou <laughs> na hora de marcar a sessão. Ah, a gente é. Fala sobre um mapa pessoal, sobre o nosso karma, através de sessão. os comentários vocês podem falar, Ah, eu já vi esse filme também, eu gostei. Tchau, quando é que arranja é esse filme? Essas coisas assim, mais triviais. As coisas mais densas precisam ser feitas dentro da sessão, porque uh, só é possível ter uma opinião válida sobre isso através de sessão. Tá bom, pessoal? Então, boa diversão aí.